get busy, y'all. Aos dinossauros e pô! Fala aí galera, aqui quem fala é o Thiago CH. Estamos aqui em mais um vídeo. Dessa vez para jogar aqui na campanha No Mercy. Não. Do Left 4 Dead 1. Não. Estamos aqui com o Paima novamente, porque nosso jogador aí de Left 4 Dead. Ele já entrou esse cara já aí. Rápido. E vamos ver se a gente. Mano, pô! Pô! Ih, rapaz. Vamos ver se a gente não faz mulices e vamos tentar ganhar isso aqui, né? Sem aperto, que nem foi o Vic passar. Pô. Pi. Pô. Peraí. Não. Peraí. Paima poderia aumentar a voz, né? Poderia aumentar a sua voz. Ei! Passou uma. Ah! Fui por cima do ácido! Esse é o tal do muro. Ai, de novo! Não temos TV. Peço por andar comprando porcaria de segunda mão! Homem! Explodir esse bobão, hein? Nossa, olha o que eu achei chão. Parece um tumor. Não. Olha o bochechão dele. Não tem o que aqui. E essa mulher gritando e chorando pela rua fora é normal. Normal. Isso aí e é todo tá dia. Lá, bem no nosso caminho, ó. Não, pera aí. Ai, meu Deus do céu. Corre! Ela tá bem no nosso caminho, tio. Acho que não dá pra destruir isso aqui com um tiro. Ainda tinha alguma dúvida? Ele quebrou a porta, pô, Jockey. De Jockey, então não parece um Jockey? Não. Por isso que a gente tem que abrir. Ela tá ali na porta, né? Vai ficar com a cara dela, que ela não gosta. Berg, corre, Berg, corre. Não! Não deixei ela te matar. Corre, Berg. Boa, Bill. Toma dinamite. Não. Eita, Nossa. Puta vida. Ai. Animal. Continuando aqui de boa, galera. Vendo essa bobagem aí. Ó, galera, não foi mais a gente que acionou o cara lá, mano. Foi o bot aí, burrão. Hein? Não, Kiko, eu me referi ao campeão local e não ao campeão mundial. Quer dizer, bom, mano, vocês estão me tirando minha. Minha equipe está me machucando, não são zumbis, são minha equipe. O único jeito de criar uma equipe melhor seria me dividindo em 5 partes. Papai Noel! Não! Não, não, não. Fecha essa porta. Eu vi um carinha linguarudo ali. Voltamos aqui, galera, da sala segura. Olha só, não tem quase nenhum zumbi. Sumiu! Vamos descer aqui, ó, meu Deus. Eu atiro numa cadeira, mas não atiro no outro. Cadeira é um bicho realmente muito agressivo, senhor Paima. Serão... Opa, um pequeno desastre aqui. O cara jogando jogo quadrado. Meu Deus do céu. Ah, o bicho vindo. O que tá acontecendo aqui? Eu também tô me perguntando. Fala o que aconteceu. Kill everybody zombies. O quê? Kill o quê? Hein? Hã? Hein? Ó, aqui temos um 3-8. Muito bom. É... Eita pega. Nada mesmo? Nenhum bicho grande. Que é bodybuilder! Corre, o cara tá atrás de você! Meu Deus do céu, B! Não! Tem zumbi tampando a saída! Corre, B!
tá enfrentando o tanque, né? Aquele dia a gente não enfrentou, meu Deus. Eu vi, eu acho que o Luiz e Ferron te tem mais que você, cara. Foi mal. Vamos ver o que temos aqui, munição e uma pistolinha normal. Os três oitão na mão. Osmano. E pô. É só ação. Ah, ninguém tem pô. Osmano. Pô. Está na mão, pô. É só Osmano. Pô. Osmano. Pô. Pô. Osmano. Pô. Pesadão. Osmano. Pô. Ai, meu Deus do céu. Peraí. As mina. Pá. As mina. Pá. As mina. Pá. Muito forte. Ai. Nossa. Muito forte. Nossa, varei dois. Eita, tá escalando no ar aqui. Ninguém por que, que sempre tem que dar zumbi essas coisas, né? É, era... acho que sim. Faz a festa. É! Ai. Faz a festa aqui, ó. Vou... o boomer ali. O boomer explodiu bem ali do... boa. Tô tentando metralhar o máximo possível aqui, sem arma esquentar. Pelo amor de Deus, mata. Tá, vambora. Pegar a rifle aqui. Os três oitão. Não morre, velho. Meu Deus, tia, tá ruim pra soltar hoje. Ah, mas o 3 oitão não mata aqui, eu vou tacar o molotov do CS. Isso, você tem que focar com a NT7. Não, mas eu peguei a sniper agora. E outro 3-8, vamos passando, vamos. Ah, pra mim esse negócio ia ter alguma arma. Aham. Tudo para minha felicidade. Ah, witch. Tudo para minha felicidade. Veja, pô. Do céu, secretária! Secretária, ele. Tá, vamos embora daqui. Pô, eita, ai. Pega. Ai! Bicho grandão aqui. Vem cá. Um sabre de luz. Eita! What? What? Não! Socorro! Socorro! Não, oh, gente. Liga. Dá uma sabrada de luz, não sei se vocês vão. Yeah! Mais uma, velho. Zoeira comigo. Dá uma sabrada de luz nesses zumbis. Vou conhecer o verdadeiro Jed. Yeah! Cuidado. Toma. Cuidado com o carro aí. Pô! Não. Ai, caraca. Tem uma serra elétrica aqui. A elétrica serra. Nossa. Vamos. Vamos é... pegar... ué. Vamos fechar e finalizar o vídeo. Então foi isso, galera. Muito obrigado por assistir até aqui. Se você gostou, deixa aquele joinha, compartilha o vídeo e favorite para ajudar na divulgação do canal. E se vocês querem outro vídeo de Left 4 Dead e zoeira aí, deixa um gostei. Se não é inscrito, se inscreva. Se você já é inscrito, muito obrigado. Então é isso. Valeu. Falou.